cada mulher que a terra criou, um traço de Deus Maria deixou, um sonho de mãe Maria plantou, pro mundo encontrar a paz. Maria que fez o Cristo falar, Maria que fez Jesus caminhar, Maria que só viveu pra seu Deus, Maria do povo meu. Olá, queridos, a paz de Jesus e o amor de Maria. É uma alegria entrar nesse mês de maio, que é o mês de Maria, o mês das mães, um mês super especial, não é, Raquel? Nossa, um mês de muito amor de Deus por cada um de nós. E esse mesmo Deus em partilha nos deu uma moção muito preciosa dos céus para que a gente estivesse orando com as mães, com os filhos. Hoje, eu neste tempo grávida de 7 meses do Davi e a Fá, mãe também, né? Já tem meu Isaac, Rafael. E nós vamos estar direcionando mesmo esse momento com as futuras mamães e com as mães. Com certeza. O Senhor nos deu uma palavra aqui em Eclesiástico capítulo 3, versículo 5. Diz assim: quem honra sua mãe é semelhante àquele que acumula um tesouro. Isso é muito forte. Hoje em dia, a gente tem visto muitos filhos que não valorizam as mães, que acabam, por circunstâncias da vida, talvez por alguns erros que as mães cometeram com eles, acabam não valorizando. Depois que crescem, acabam não visitando mais as mães. E agora que eu sou mãe também, a Raquel, agora como mãe, partilhando dessa experiência da maternidade, a gente começa a perceber o quanto a gente pode valorizar mais as nossas mães, quanto elas são preciosas, quanto elas são realmente insubstituíveis, né? A mãe é maravilhosa, a mãe é uma dádiva de Deus. E hoje eu consigo perceber isso com muito mais clareza, consigo enxergar melhor os sacrifícios que minha mãe fez por mim. E hoje eu consigo também ser uma melhor mãe pensando em tudo isso e seguindo o exemplo da minha mãe. Com certeza. Vamos orar mesmo com essas mães que nos assistem, com esses filhos que nos assistem neste momento, para que realmente essa graça de Deus possa atingir onde quer que você esteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sim, Senhor Jesus, nós queremos pedir pela força da palavra, pela intercessão de Maria, pelas mãos de Maria, que o Teu amor incondicional esteja atingindo todas as mães, as gestantes, aquelas que planejaram a sua gestação, aquelas que mesmo planejada tiveram intercorrências, tiveram intervenções, onde foi mostrado mesmo para nós que muitas mães estavam frustradas neste tempo. E muitas mães também que estão vivendo um intenso momento de paz. Nós queremos pedir, Senhor, que o Teu Espírito Santo sopre sobre todas essas mulheres que geram seus filhos no seu ventre agora, para que elas tenham força, para que elas tenham essa visão de consagrar a vida dos Teus filhos no seu ventre. Que tudo aquilo que esteja sendo de ansiedade neste tempo possa ser curado, possa ser acalmado pelo amor de Maria. Nós colocamos em todas as tuas, essas graças, todas essas intenções, nós colocamos no teu coração. Pedimos ao Mãe querida, passa na frente de cada mulher, de cada mãe. Talvez alguma mãe que esteja nos assistindo pensando em abortar seu filho, talvez um momento de desespero, que a Senhora interceda para que tudo isso possa ser mudado, para que essa mente seja mudada, para que esse filho possa vir ao mundo, fazer a diferença aqui. Ó Mãe, nós pedimos por todos os filhos também que não descobriram ainda o real valor de suas mães, que não valorizam suas mães, que acabam desrespeitando, sendo mal educados com elas. Nós pedimos, ó Mãe, que os filhos possam se voltar com carinho às suas mães, que os filhos possam olhar com amor para suas mães, que possa haver realmente o perdão, que possa haver a reconciliação nos relacionamentos diluídos, talvez por tantas tribulações com que passaram. Mas nós pedimos, Mãe, vem ao encontro, intercede. Nós sabemos que a Senhora é Rainha da Paz, a Senhora quer conceder a paz a todos os corações que estão atribulados.
nessas relações de mãe e filhos. Nós pedimos que a Senhora cuide. E até mesmo das pessoas que hoje já não têm mais a sua mãe terrena, mas que elas possam contar com o teu auxílio, com o teu colo maternal, ó mãe querida. Cuida desses corações que ficaram órfãos de mãe, que a Senhora possa vir de encontro também com todas as necessidades desses corações. Verdade, ó mãezinha. Nós queremos colocar também todas as mães que neste instante não sabem do valor, da potência que tem a palavra que sai dos seus lábios, que elas possam consagrar esses filhos em todas as faixas etárias de suas vidas, se estão em ventre, se estão em fase maternal, se estão em fase da infância, adolescência, que elas possam, em suas palavras, educar no amor, que elas possam dar amor com as suas palavras. Mãezinha, assim como a Senhora ensinou e educou o Senhor, que cada mãe que esteja assistindo a cada momento que nós estamos passando aqui, que elas possam ser curadas de toda palavra de maldição lançada aos teus filhos nesta hora, mãezinha. Rogai por nós, a Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós queremos desejar a você, mãe, que nos assiste, um imenso, amoroso, um feliz Dia das Mães. Que Deus abençoe muito cada uma, que Nossa Senhora passe à frente de todas as necessidades e também agora da sua gestação. É. Deus abençoe a vinda do Davizinho. E queremos homenagear nesse final, agora desse vídeo, a melhor de todas as mães. A mãe que nos ama, que cuida de cada um de nós, que é a nossa Mãe Celeste, Maria Santíssima, Nossa Senhora. Mãezinha linda. No teu coração, minhas forças se